Mensagem do dia: pois a palavra de Deus é viva e poderosa e corta mais do que qualquer espada afiada dos dois lados. Ela vai até o lugar mais fundo da alma e do espírito. Vai até o íntimo das pessoas e julga os desejos e pensamentos do coração delas. Hebreus capítulo 4, versículo 12. Leia hoje o capítulo 4 de Hebreus.